professor é ser provocador de reflexão. Mestre em humanidades. Farol do conhecimento. Ser professor é carinho. Facilitador. Incentivador. Construtor de saberes. Ser professor é ter empatia. Ser referência. Ser construtor. Ser professor é ser inspiração. Ser professor é amor à profissão. Referência. Ser professor é a base de tudo. Olá, meu nome é Leonardo, aluno do curso de Filosofia e Licenciatura na Universidade Franciscana. Eu estou no quarto semestre do curso e, bom, primeiramente, para responder o porquê eu escolhi a filosofia, um curso de licenciatura e porquê da Universidade Franciscana. Primeiramente, a filosofia. A filosofia, ela nos auxilia e dignifica o homem. Ela é aquilo que caracteriza o que temos de mais particular, que é a capacidade de raciocínio, a capacidade de pensar. E a filosofia é uma área, um curso que possibilita estar em todos os cursos, seja na ética, na estética, na política, na lógica. Bom, e por que a licenciatura? A licenciatura, ela, eu escolho por uma interferência, por uma inquietação própria, que é quando nós vemos os problemas sociais e pensamos não apenas no que o Estado pode nos servir, mas como nós podemos servir ao Estado. E eu acho que a licenciatura compensa em todas as áreas, porque é uma forma de intervirmos para o bem da sociedade. Então não é apenas nos reclamarmos de que a sociedade vai mal, mas nos dispomos a mudá-la para o melhor. E a Universidade Franciscana, ela é aconchegante, ela tem professores gabaritados, tanto na área de filosofia, tanto nas áreas específicas da filosofia, de forma ampla e estrito senso. Aqui é um curso onde todo mundo se conhece, todo mundo é amigo e parceiro. E, bom, o diferencial do curso, além da capacidade técnica dos professores, é o lado humano de formação, juntamente com o lado específico e espiritual que a universidade proporciona a nós. Então, eu convido a você que tem interesse em cursar filosofia ou tem interesse na área a vir estar aqui conosco. Muito obrigado. Oi, eu sou o Robson, aluno do primeiro semestre da filosofia aqui na UFN. Estou me preparando para o ensino da filosofia porque a filosofia leva o aluno a desenvolver um pensamento independente. Ou seja, permite a ele experimentar um pensamento individual. E escolhi a licenciatura porque o magistério é uma das atividades mais belas, apaixonantes e gratificantes que existem. E estou aqui na Universidade Franciscana porque ela tem uma ótima estrutura, professores excelentes e muitas oportunidades de crescimento aqui dentro da instituição. Venha você também fazer parte da filosofia aqui na UFN, o melhor curso de filosofia do Brasil, conforme a avaliação do MEC. Obrigado. Olá, meu nome é Dárica e eu estou no terceiro semestre de História. Meu nome é Gabriel, eu estou no quarto semestre de disciplinas, de como que é a sistemática do curso. A gente tem, primeiramente, aquelas disciplinas meio que separadas, tipo no ensino médio ou como a gente aprende na escola, digamos, história antiga, história europeia e as cadeiras específicas do curso de história. E também as cadeiras que a gente faz com os outros cursos de licenciatura, que são as disciplinas pedagógicas. A gente faz com os cursos de letras, pedagogia e filosofia. A gente tem uma série de disciplinas optativas que vão de história do rock, história dos perfumes, história do vestuário, história das mulheres que a gente está tendo agora, história do futebol e várias outras disciplinas que ajudam a diversificar os currículos dos alunos que se formam aqui, de forma que, como eu já falei, não fiquem com aquela coisa concretizada ou petrificada que todos
fazem as mesmas disciplinas e tal. E dentro das optativas costuma acontecer viagens, e essas viagens são viagens de estudo e turismo ao mesmo tempo, normalmente acompanhadas pelo professor da disciplina optativa e outros professores. É, também outra oportunidade que a gente tem, não só no curso de História, mas nos cursos de licenciatura, é a participação no PIBID, para iniciação à docência, onde a gente vai em grupo para um colégio. Desde o primeiro semestre, a gente já tem um contato com a escola pública e a gente faz algumas atividades lá em alguns dias, pelo menos em algum dia na semana a gente faz alguma atividade. A gente atualmente está no Colégio Castelo Branco, aqui em Santa Maria, e no Tito Ferrari, em São Pedro do Sul. Além do PIBID, também existem projetos de extensão, que nós trabalhamos com museus, e os dois eram? O primeiro projeto de extensão que a gente fez foi ano passado, semestre passado, Brigada de Infantaria Blindada. E atualmente eu estou trabalhando num projeto que é no Regimento Malé, que a gente vai meio que remodelar todo o museu que tem lá, sobre a vida do Malé e sobre as várias... Tem muita história do Brasil lá. A gente está fazendo agora a linha do tempo da Primeira e da Segunda Guerra Mundial, para ajudar outros cursos, como design e arquitetura, a montar e planejar esse museu. Além dessas duas opções, também existe o grupo de pesquisa, que trabalha com pesquisas acadêmicas. Atualmente existe um grupo envolvendo direito, psicologia e história, que é sobre investigação de paternidade, sobre os documentos de décadas diferenciadas. Além de ser um curso, como já dito, licenciatura, é um curso também que podemos dizer, dá oportunidade para pesquisa. A gente tem várias disciplinas que a gente tem que entregar artigos e sempre pesquisar. E também, é claro, a pesquisa final de graduação que a gente tem no oitavo semestre. Falando um pouco mais do modelo do curso, que eu acho que ficou faltando, o curso tem 8 semestres, o período é noturno e... alguma coisa mais? Sobre a universidade em si, é muito importante destacar a fácil acessibilidade que tem pelo fato de ser no centro, ser bem central, e também a riqueza da biblioteca, que a gente pode encontrar títulos muito... Tem oportunidade de alunos que não têm condições de pagar, de ter bolsas, que é o ProUni, e bolsas exclusivas da UFN também. Então aqui a gente tem algumas fotos de atividades e de viagens e de disciplinas que a gente fez no curso. Essa primeira aqui é a disciplina História do Vestuário, que a gente fez junto com Design de Moda, alguns alunos e alunos de Jornalismo também. Aqui foi uma viagem de estudos que a gente fez para Gramado, se não me engano, também com Design de Moda. A gente visitou o Museu da Moda, que é essa foto daqui, com bastante pessoal do curso. Aqui outra foto no museu, na frente do museu, aqui com todas as pessoas do curso de História e professores também. Aqui temos uma foto do jantar, digamos, anual de despedida, de encerramento do semestre, que a gente fez todo ano. A casa foi oferecida por nosso grande amigo Omar. E colega, aqui é uma das fotos da disciplina de História Ibérica, um dos trabalhos que a gente fez. A gente se caracterizou com roupas típicas do Oriente Médio. Foram contados contos de Mil e Uma Noite. A Dari que está me ajudando a descrever o que está acontecendo aqui. Aqui é um teatro que foi feito na disciplina de América 2, se não me engano, sobre a Revolução Mexicana. E aqui um teatro feito na disciplina Antiguidade Ocidental, se não me engano, sobre mitologia grega. Aqui temos uma foto do Grenal da História, que a gente faz todo ano, com os alunos do curso. Uma foto da viagem de Pelotas.
curso de letras, inglês e português. Parte é porque eu consigo me imaginar sendo professora fora daqui, que é isso que eu sempre quis. Durante um tempo eu cursei teatro, mas ainda assim não era o que eu me encaixava de fato. Aqui, por exemplo, agora está acontecendo a mostra da pedagogia. E é depois de ter passado por esse tipo de coisa que eu percebi que é realmente dentro da sala de aula que eu quero exercer minha profissão. Tem muita coisa que a gente pode experimentar para ter certeza se é esse curso que a gente quer. O PIBID, por exemplo, que é uma bolsa de iniciação à docência. E essa bolsa nos permite estar em sala de aula antes da gente se formar. Durante a graduação, nós participamos como auxiliadores dos professores, propondo atividades e exercendo nossa profissão dentro da sala de aula. Agora, especificamente sobre o curso de Letras, Inglês e Português que eu faço, ele é simplesmente maravilhoso, porque ele permite que a gente abra a janela da mente para enxergar além do que os olhos podem ver e sentir com a alma o que a gente ouve e lê. Aqui no UFN é um ambiente muito propício para a gente ter experiências em atividades de coisas que a gente vai acabar encarando fora daqui. Oi, meu nome é Thaís, sou estudante do curso de Licenciatura em Matemática na Universidade Franciscana e sou no sexto semestre. Eu não tinha muita certeza do que eu queria cursar e quando chegou na hora de decidir, acabei optando pelo curso de Matemática. No longo do curso, eu fui aprendendo a gostar mais da área, a me envolver mais. E assim que houve a oportunidade de entrar para o PIBID, que eu acabei descobrindo o meu gosto pela profissão de ser professor e ajudar o outro em relação à matemática. No curso de matemática da Universidade Franciscana, ele nos possibilita ter vários tipos de bolsas. Uma delas é o PIBID, que é uma bolsa de iniciação à docência, no qual eles pegam os alunos juntamente com o coordenador do curso e o coordenador da escola e faz os alunos criarem planos de ensino e aplicarem atividades junto com os alunos para ter uma primeira convivência em sala de aula. Nós também temos bolsas de monitoria, que seria ajudar os professores nas aulas deles, ajudando os alunos que têm dificuldades. Tem a bolsa do laboratório de matemática. Oi, meu nome é Júlia, eu sou aluna do quarto semestre de licenciatura em matemática. E hoje eu tô aqui para falar para vocês o porquê que eu escolhi esse curso e porquê que eu escolhi a Universidade Franciscana. Desde sempre eu digo que eu vou ser prof. Inclusive meus amigos comentam que eles não lembram de eu falar que eu seria outra coisa. Quando eu cheguei na sétima série, eu descobri que a matemática me desafiava e me levava a experienciar coisas novas, e que isso era muito cativante. E descobri que eu era apaixonada por matemática e que eu queria ser prof de matemática. E então, desde então, eu sempre disse que eu seria professora de matemática. Fui para o ensino médio, e no ensino médio vem essa discussão de onde estudar, por quê e tal. E eu pensei que eu gostaria de estudar e trabalhar. Também para ajudar em casa, mas porque eu acredito que quando a gente trabalha e estuda, eu que dou aula particular desde o primeiro semestre, a gente se profissionaliza mais na nossa área. E aqui na Universidade Franciscana, a gente tem esse apoio dos professores e também do curso, principalmente por ele ser um curso noturno. Então a gente pode trabalhar durante o dia e tem a noite para fazer o curso e as disciplinas do curso. É um curso onde todos os professores são engajados na missão de ensinar e nos passam uma mensagem muito boa. Depois de formada, acredito que eu vá seguir na área me profissionalizando, fazer um mestrado e doutorado. Aqui dentro da universidade, a gente tem essas opções. E a gente pode pensar também em prestar um concurso, trabalhar em setores particulares que tenham matemática ou na própria licenciatura como professor. Aqui no curso, a gente tem disciplinas didáticas da licenciatura e disciplinas da matemática mais específicas. Nas disciplinas didáticas, a gente aprende como dar aula, como se portar em sala de aula, a gente aprende a usar materiais manipuláveis e também sobre a aprendizagem dos alunos e tudo mais. Aqui, a gente desenvolve e estuda os materiais para que a gente possa
desenvolver no futuro um trabalho diferenciado e que visa a aprendizagem dos alunos, fomentando o processo de ensino e aprendizagem. Nas cadeiras específicas, a gente aprofunda conceitos da matemática e também reconhece conceitos que a gente já trabalhou para estarmos mais preparados para trabalhar com os alunos. Também trabalhamos com softwares. Para isso, a gente tem o nosso laboratório de informática. Esse é o nosso laboratório didático, onde a gente tem os materiais manipuláveis e livros didáticos. E o nosso segundo laboratório, onde a gente tem os computadores com softwares, que a gente trabalha softwares específicos para ensino e também para o nosso uso no curso, para desenvolver gráficos, entre outros fatores. Por que eu escolhi ser professora? Educar envolve formar seres humanos, promover a construção de conhecimentos e a humanização. Educar criança desde a educação infantil e os anos iniciais do ensino fundamental representa preparar esses seres humanos para os primeiros saberes, os primeiros impressões sobre si, sobre os outros e o outro. Nós também podemos atuar em entidades, assim como Casa do Idoso, APAE, hospitais, atuando na parte pedagógica juntamente com os alunos que estão internados aqui na Casa do Idoso, em questão das crianças que se encontram nos hospitais. O pedagogo é fundamental na área da gestão também, pois ele auxilia a parte da administrativa e juntamente com a pedagógica, tanto trabalhando dentro de uma secretaria da educação como na equipe diretiva da sua escola, assim trabalhando uma gestão democrática. O curso de pedagogia nos proporciona também a sala da brinquedoteca, onde a gente consegue tirar nossos conhecimentos teóricos para trabalhar na prática. Aqui a gente constrói todas as atividades lúdicas para produzir em sala de aula. Bem, é você também fazer parte da UFN. Olá, o meu nome é Alana Rigão, eu sou acadêmica do 8º semestre do curso de Pedagogia da Universidade Franciscana. Por que eu escolhi o curso de Pedagogia aqui da UFN? Uma das minhas primeiras e principais motivações ao escolher o curso de Pedagogia foi eu me deparar, ao tomar consciência da situação educacional do nosso país. Eu queria ser mais um indivíduo dentro desse espectro de mudança, de quebra de paradigmas, de fazer a diferença no ambiente educacional. E hoje essa é a minha motivação aqui dentro, é entrar no mercado de trabalho para fazer a diferença. Referente aos espaços de atuação de um pedagogo, bem, esses espaços são bem abrangentes, são bem amplos, porque na formação inicial, nós nos deparamos nos estágios curriculares com estágio em espaços não formais, porque o acadêmico que se insere aqui inicialmente tem uma visão de que um pedagogo ele é somente professor, que um pedagogo ele irá trabalhar somente em sala de aula, dando aulas, exercendo a docência. Mas um pedagogo ele transcende a sala de aula, ele transcende a docência. E pode atuar também em organizações não governamentais, em ONGs, em hospitais, em empresas, todos esses espaços sociais, de modo a promover essa integração social, promover a humanização das pessoas, das pessoas, de crianças, e também com trabalho com a educação de jovens e adultos. Então, o pedagogo, ele transcende a sala de aula. Claro que o principal enfoque é a docência, é o exercício da docência, mas nós vamos muito mais além. E o curso de pedagogia, ele nos dá essa oportunidade de um contato desde o
o início da graduação com esses diferentes espaços, né? E isso é muito significativo, porque o acadêmico já vai se constituindo, já vai construindo, né, a sua identidade profissional, porque é aquilo que ele vai mais se identificar, né, com o campo que ele vai se identificar no decorrer de sua formação. Em relação às práticas do curso de pedagogia, né, atualmente o curso ele passou por uma reformulação curricular, né, e nessa nova matriz tem um enfoque muito grande para as práticas extensionistas, né, por meio de seminários integrados. E mesmo antes dessa nova matriz, o curso já enfoca essas práticas onde há inserção do acadêmico nos espaços de trabalho, né, no principal espaço de trabalho de um licenciado em pedagogia, que são os espaços formais de educação, né, as escolas. Bem, nós temos disciplinas que enfocam os aspectos didáticos, os aspectos específicos, né, de como trabalhar em sala de aula, como elaborar um planejamento, né, toda essa parte mais prática. Né. E depois vem os estágios supervisionados curriculares, onde a gente se insere nesses espaços, tanto em sala de aula quanto em espaços não formais. Né? Então, já começa desde o quarto semestre essa inserção no acadêmico em sala de aula e nesses outros espaços, né, de atuação de um pedagogo, que é um diferencial, né, e agrega muito à nossa formação, porque a gente já começa a constituir a nossa identidade profissional, né, a nossa identidade inicial profissional. E também tem ações como o PIBID, que é o Programa Institucional de Bolsas de Iniciação Docência, e o Residência Pedagógica, onde os acadêmicos têm a oportunidade de se inserirem também nas escolas e desenvolverem projetos, né, que potencializem o processo de alfabetização dessas crianças, né, do ciclo de alfabetização. Então, essas práticas são um diferencial do curso de pedagogia, né, e contribuem muito para a formação inicial do acadêmico que está aqui inserido. Meu nome é Rosimara Ferreira Castilho, sou estudante do curso de pedagogia. Meu nome é Loriane Tavares Menegado Bandeira e eu sou acadêmica do curso de pedagogia EAD na UFM. Meu nome é Liliane Dias Machado e também sou acadêmica em EAD em pedagogia. Estamos aqui para falar hoje, com essa grande oportunidade, de divulgar também o curso, que tem um grande diferencial, o sistema AVA, o qual nós somos muito bem atendidos, todas as nossas dúvidas são tiradas, tendo em vista também que já fui acadêmica em letras na mesma instituição e tenho pós-graduação em literatura infanto também pela instituição e gestão escolar por outra instituição. E acredito que seria uma maneira de convidar a todos que têm aquela vontade de acrescentar algo a mais no seu aprendizado a estar conosco. Bom, eu escolhi a licenciatura, né, porque é o começo de tudo, do aprendizado, do desenvolvimento das crianças, né, é como se fosse o futuro do nosso Brasil, de todas as... É o começo de tudo, é isso, por isso que eu optei pela licenciatura, né, pela educação. Eu escolhi ser professora dos anos iniciais, porque eu acho que é a base, né, é onde se forma o cidadão e a importância que a gente tem hoje no nosso país, né, que a gente se dá. E também, eu escolhi a licenciatura em pedagogia pelo campo de trabalho, amplo campo de trabalho, né? Eu posso trabalhar num hospital com a ala das crianças, eu posso trabalhar em instituições de idosos, é um campo amplo, por isso que eu escolhi pedagogia, a licenciatura, né, em pedagogia, exatamente por essa amplitude de trabalho que eu poderia escolher, né, e a facilidade de acesso a esse campo.